suja seus cabelos nos ombros caídos, negros como a noite que não tem lua, seus lábios de rosa para mim sorrindo, e a doce meiguice desse seu olhar. Índia da pele morena, sua boca pequena, eu quero beijar. É pra olhar pra mim. Todo mundo olha pra mim e canta. Vem que eu que vocês querem me dar? Quero ouvir, vai lá, segura. Segura. Tô. Mas o meu amor por vocês é muito maior do que o de vocês por mim. Então deixa que eu canto pra vocês assim. Vem que eu quero lidar.
Quando eu for embora para bem distante e chegar a hora de dizer-te adeus, fica nos meus braços só mais um instante. Deixa os meus lábios se unirem aos teus. Índia, levarei saudade da felicidade que você me deu. Índia, a sua imagem sempre comigo vai. Cenário novo, vamos aplaudir. Dentro do meu coração. Ficou bonito, hein? Parabéns. Brasil, estamos no ar com mais um Viva a Vida, hoje cenário novo, até os Los Castilhos ficaram bonitos aqui, olha no cenário novo, olha o maestro Vicente, tá bonito hoje, tá de branco, camisa bonita, tudo bom, como vai? Parabéns para vocês, capricharam no cenário, ficou muito bonito, eles não mereciam tudo isso, não mereciam, não. Agora é o seguinte, olha só que legal, casa nova, vida nova, ano novo, vida nova, emprego novo, padre novo, casa nova, namorada nova, marido novo, mulher nova, não é isso? Hã? E as velhas também, tá certo? Sejam bem-vindos, queridos irmãos, nós estamos no ar ao vivo com mais um Viva a Vida. Iniciamos praticamente hoje esse ano de 2017. E eu quero convidar você a participar conosco todas as terças-feiras ao vivo aqui pela Rede Vida do nosso programa Viva a Vida. O ano passado foi Família Sertaneja. Este ano eu quis com a produção fazer uma mudança. Vamos mudar. Ano novo tem que mudar. Nós não podemos continuar na mesmice. Na vida tem que haver mudança. Por que que você espera resultados diferentes se você faz tudo sempre igual? Deus não vai mudar a sua vida se você não mudar primeiro. Você precisa fazer a sua parte. Você precisa fazer a sua parte por quê? Porque Deus vai sempre fazer o impossível na sua vida. Mas Ele vai esperar que você faça o possível. E é isso que eu quero te dizer nesta noite. Que você faça a sua parte, que você faça o possível, que você dê o seu primeiro passo, que você saia das coisas iguais. Você continua cometendo as mesmas coisas, os mesmos erros, brigando com as mesmas pessoas. Para quê? O que isso lhe traz de resultado? Absolutamente nada. Então tem que mudar. Todos os anos a gente sempre fala, ano novo, vida nova. O ano que vem vai ser diferente, e nunca é. Continuamos sempre na mesmice. Não, aqui com o padre Alessandro Campos tem que mudar. Ou muda por bem ou muda por mal, mas que tem que mudar, tem que mudar. Porque Deus nos criou para sermos felizes. Ele disse, eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância, e a tenham em plenitude. Como nós sabemos que a nossa audiência já está aumentando, acabaram de me falar aqui no ponto, que já passamos 3 televisões nesse momento. Eu quero convidar você para cantar comigo assim. Senhor meu Deus, quando eu maravilhado fico a pensar nas obras de tuas mãos, no céu azul,
de estrelas pontilhados, o teu poder mostrando a criação. Então quão grande és tu, quão grande és tu. Pode ser mais alto, vai lá, segura. Então quão grande és tu. Pois é, você já parou para pensar no quanto você é importante para Deus? Lembre-se, meu querido irmão, minha querida irmã, que esses problemas pelos quais você está passando, estas tribulações que te afligem, são passageiras. Neste momento você deve se lembrar do quanto você é amado e escolhido por Deus. O quanto que você é amada e escolhida por Deus. Você é um filho muito amado de Deus, meu irmão. E você, minha irmã, é uma filha muito amada de Deus. Não se esqueça disso jamais. Não se esqueça que o bem mais precioso e eterno que podemos ter é Jesus Cristo. O homem decepciona, Jesus Cristo jamais. Quando nós temos Jesus no barco de nossas vidas, não há tempestade que nos afunde. Não existe água que possa nos afogar, muito menos fogo que possa nos queimar. Pois Jesus Cristo é a nossa proteção. Ele é a nossa saúde sempre. E Ele sempre será a nossa força. Ele sempre será a nossa fortaleza, o nosso ânimo, o motivo da nossa alegria, da nossa felicidade, das nossas realizações. Por isso, eu quero começar o programa de hoje te fazendo aquela pergunta de sempre. O que que você quer pedir para Jesus Cristo hoje? O que que você quer pedir para Ele? Coloque a mão no seu coração. Curve a tua cabeça, feche os teus olhos. Você que está aqui na plateia, você que está em casa. O que você quer pedir para Jesus Cristo? Quer pedir o livramento de todas as tribulações que te assombram e não te deixam ser feliz? Então peça. Mas peça para valer, com os olhos fechados, com a mão no coração, com aquela atitude de um homem, de uma mulher, de alguém que realmente tem fé, que tem esperança, que acredita no poder de Deus, que acredita na diferença. Peça, mas peça de coração, não tenha medo não. Deus está pronto para te acolher. Ele quer te perdoar e fazer de mim e de você, meu irmão e minha irmã, homens novos e mulheres novas. Jesus Cristo quer renovar a sua vida. Com Ele você será muito mais feliz. Tenha certeza disso. Não sou somente eu, Padre Alessandro, quem está falando, não. Mas é Deus que te garante a felicidade. Agora, não se esqueça que a felicidade começa com fé. A palavra felicidade começa com fé. Já parou para observar esta palavra? Fé. Fé com a oração, com o desapego, com a abertura e, sobretudo, começar a partir do momento em que você pode decidir colocar Jesus Cristo na sua vida como o centro da sua vida. É. Ter fé é isso. Ter fé é colocar Jesus Cristo no meio, no centro da tua vida, da tua história, do teu relacionamento, dos teus sonhos, dos teus projetos. É bom que você pergunte a você mesmo hoje, o que é que você está sendo? Aliás, o que é que está sendo o centro da sua vida? Talvez você possa se perguntar assim, com os olhos fechados, com a sua cabeça curvada, assim, com aquele sentimento de que você está realmente conversando na presença de Deus. Você pode se perguntar, pergunte a você mesmo, o que que está sendo o centro da minha vida? Os meus bens materiais? O meu carro, a minha casa? O meu dinheiro, as pessoas? Não se esqueça, meu irmão, nesta vida, tudo passa. Nesta vida passageira, as coisas podem te decepcionar, as pessoas podem e vão nos decepcionar. Não se assuste com isso, não. Agora, Jesus Cristo nunca vai decepcionar você, meu irmão e minha irmã. Ele nunca vai te deixar desamparado. Quando você se sentir sozinho, quando você se sentir sozinha, não tema.
Jesus Cristo está com você. Seja caminhando ao seu lado, ou seja também muitas vezes te carregando no colo. É, isso mesmo. Como nós cantamos muitas vezes, sem Jesus nós não somos nada. Tenha essa certeza, com Ele você pode tudo. Pois o tudo que Jesus te oferece é um tudo para a vida toda. Ou seja, é Jesus mesmo quem se dá a nós. É Deus que vem ao nosso encontro e quer nos renovar. Então deixa o Padre rezar por você agora. Eu quero rezar por você que está em casa. Eu quero orar por você que está aqui na plateia de hoje. Quero dizer e quero pedir a Jesus Cristo que hoje, por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, possa te abençoar rica e abundantemente. Ó meu Jesus, nesta noite eu quero colocar em tuas mãos a vida deste teu filho e desta tua filha que me assiste agora. Vai, Jesus, e cura, transforma esta pessoa agora, Jesus. Cura este coração empedrado, este coração endurecido, Jesus. Cura, Jesus, o coração desta pessoa que está aí amargurada, deprimida, decepcionada. Esta pessoa que está me assistindo agora e que está se sentindo solitária, Jesus. O Senhor é o médico dos médicos, é o Senhor dos senhores. É o Deus em qual eu confio e tudo pode. Pois nos diz a palavra, tudo posso naquele que me fortalece. Vai curando e vai transformando, Jesus, cada coração, cada vida, cada pessoa que está me assistindo neste momento. Transforma, Jesus, o coração desta mulher, deste homem, este coração amargurado e angustiado. Que ao assistir, Jesus, este programa Viva a Vida, possa entender que todos os dias nós devemos e precisamos, necessitamos gritar, viva a vida! Viva a vida e viva a vida mesmo com alegria também, com paz, com serenidade, com amor, com perdão, com respeito. Também quero aproveitar, Jesus, para pedir e rezar pelas pessoas enfermas. Quantas pessoas que estão doentes, acamadas, em casa ou no hospital, aguardando esta oração que transforma, que cura e que liberta. Quero rezar também, Jesus, pelas pessoas que estão desempregadas. Quantas pessoas que necessitam, Jesus, de trabalho, porque o trabalho dignifica o homem e nos diz a palavra que todo trabalhador merece o seu salário. Abra, Jesus, as portas do emprego para este jovem, para esta jovem, para esta pessoa, para este pai de família, para esta mãe que foi abandonada pelo marido e sustenta os seus filhos e precisa de trabalhar, Jesus. Tudo isso, Jesus, eu te peço no início desta noite, na certeza de que o Senhor sempre fará maravilhas em nossas vidas. Deus derrame sobre a sua vida, sobre a sua família, a sua bênção. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Palmas para Jesus Cristo. Então minha alma canta a ti, Senhor. Vocês. Pode ser melhor. Então minha alma canta a ti, Senhor. Quão grande és. Não, mas vocês não respiraram antes. Quão grande és tu. Respira para vocês não infartarem, ok? É, porque depois dos 60 anos dá infarto se não respirar. É. Quão grande és tu. Quão grande és tu. Muito bem. Agora é o seguinte, eu gostaria que vocês ficassem de pé, seus preguiçosos, que eu não pedi pra ninguém sentar até agora. É, porque hoje pela primeira vez neste ano nós vamos receber aqui uma das maiores cantoras e compositoras de grandes sucessos da música sertaneja, da música romântica desse Brasil. Eu sempre fui muito, mas muito fã desta mulher e um dia, eu não me esqueço de que a minha mãe, me assistindo, na época eu estava numa outra emissora, na emissora antiga, e ela dizia, por que que você não traz a Fátima Leão no programa? Eu disse, mãe, eu já pedi para a produção convidar a Fátima Leão várias vezes,
Mas só que o problema, ou a produção não convida, ou ela deve estar com a agenda muito cheia. Até o dia que eu encontrei com a Fátima e falei, Fátima, eu quero muito que você vá no meu programa. Então, pela primeira vez, ela já esteve comigo em outras emissoras, mas é a primeira vez que ela está aqui hoje no Viva a Vida, e eu não poderia deixar de estrear este belíssimo cenário, que está maravilhoso. Parabéns mais uma vez. Vamos aplaudir. Cadê a moça que fez o cenário? Está aí? Onde ela está? Cadê? Cadê aquela moça? Não está aqui? Vem cá, lindinha. Corre aqui, você. Isso. Aproveita aqui. Esta jovem que está aqui atrás é a responsável. Pode vir, venha. Coragem. Suba no palco. Venha. Isso. Deixa eu fazer propaganda para você. Depois você paga. Não se preocupa. Corre aqui. Sobe. Isso. Vamos aplaudir. Isso. Esta jovem aqui que ajudou a confeccionar este cenário, seu nome é? Meu nome é Raquel, mas o meu apelido é Raca. Pronto. A Raquel, a Raca, que esteve aqui hoje durante todo o dia com a sua equipe, mas a pedido dos Los Castilhos, porque foram os Los Castilhos que articularam toda essa mudança aqui do cenário. Então, vamos aplaudir. Está aí também o Nestor, que não sabia que ele nem sabia que ele também era produtor artístico. Parabéns. Deus abençoe você, querida. Muita paz. Obrigada. Espero que vocês gostem. Gostamos. Fique à vontade. Então, parabéns. Quero aproveitar a oportunidade para agradecer, porque o som está espetacular. Meu microfone nunca esteve tão bom. Maravilha. Parabéns a todos os técnicos, ao pessoal que está lá atrás. Vamos aplaudir a toda a produção. Assim dá gosto de fazer o programa. E voltando a falar da Fátima Leão, eu não podia deixar de chamar a Fátima Leão, porque a voz dela é incomparável, é inconfundível. Canta muito bem e compõe muito bem. Vocês sabiam que muitos dos artistas famosos aqui pelo Brasil fizeram e continuam fazendo sucesso com muitas músicas que é da Fátima Leão? Daqui a pouco nós vamos conversar com ela, porque ela vai entrar aqui para cantar ao vivo para nós a música Alô. Vem para cá, Fátima Leão! Eita! Oh! Beijo, bem-vinda, linda. Mais palmas, barulho para Fátima Leão. Com você, Fátima. Vem comigo. Alô, tô ligando pra saber como você está. Tava à toa e por isso resolvi ligar, pra contar que sonhei com você. Alô, é tão bom ouvir de novo a sua voz. Apesar da distância que há entre nós, há uma coisa que eu preciso dizer. Na verdade eu liguei esse som, inventei pra te ouvir, pra contar que chorei, que a solidão tava doendo em mim. Oh, ah, eu só menti pra não sofrer. Eu só queria te dizer, tô morrendo de saudade de você. Barulho pra Fátima Leão. Alô, tô ligando pra saber como você está. Tava à toa e por isso resolvi ligar, pra contar que sonhei com você. Alô, é tão bom ouvir de novo sua voz. Apesar da distância que há entre nós, há uma coisa que eu preciso dizer. Na verdade eu liguei esse som, inventei pra te ouvir, pra contar que chorei, que a solidão tava doendo em mim. Oh, ah, eu só menti pra não sofrer. Só queria te dizer, tô morrendo de saudade de você. Jura, Fátima Leão, ao vivo aqui no Viva Leão. Obrigada, Leão. Tá linda hoje. Oh, ah, eu só menti pra não sofrer.
tô morrendo de saudade de você. Fátima Leão, ao vivo, aqui no Beleza! Viva a vida! Boa noite, Brasil! Nossa, que lindo! Que coisa boa! Nossa, você tá linda, seja bem-vinda. Obrigada, são seus olhos. E vou te dizer uma coisa, eu amo ver o seu programa. Obrigado. Eu amo a tua energia, eu amo a tua fé. Você é uma pessoa muito querida, muito amada no Brasil. Isso me deixa muito orgulhosa poder dizer que eu sou sua amiga. Obrigado, amor. Um beijo. Gente, hoje tem muito mais ainda com a Fátima Leão. Fátima, fique à vontade, a casa é sua. Obrigada. Pode sentar ali, por gentileza. Gostou do cenário, Fátima? Mas tá lindo na tela. Gostei. Tem que ver, olha aí. Não, a gente esse ano quis fazer uma coisa mais jovial, uma coisa mais jovem, porque o padre Alessandro é jovem. É. As velhas que seguem o padre, mas... Peraí, gente, eu vou ver se tem alguma plástica. Tem não. Você sabe que eu até ia tirar o chapéu, mas eu tiro o chapéu, aí as minhas vovozinhas dizem, bota o chapéu, padre, bota o chapéu. Fica mais charmoso, não fica? É com chapéu ou sem chapéu? Levanta a mão quem é que diz que tem que ficar com chapéu. Olha as miseráveis, tá vendo? Tem que botar o chapéu. O problema é que meu cabelo tá caindo, porque tá suando demais. E daqui mais um ano eu vou ficar careca, mas não tem problema. Aí eu vou usar o chapéu pro resto da minha vida. Fique à vontade aqui. Vamos aqui com a Fátima Leão, porque, aliás, eu tô com um CD da Fátima aqui. E as músicas aqui, bom, todas são maravilhosas, mas tem a que eu gosto, que é Pecado de Amor. Pecado de Amor agora? Vai cantar depois o Agora. Depois vou pedir um pedacinho de cada um, depois você se prepara, tá certo? Problema. Mas agora é o seguinte, existe um pecado, que é o pecado de amor. Existe pecado de amor. Vamos lá, vamos ver o que a Fátima Leão tá falando aqui nesse pecado de amor. Vamos aplaudir Fátima Leão ao vivaço, aqui no Viva a Vida. Linda, linda essa música. Na palma da mão, ó. Tchá, tchá, tchá. Isso. Vem comigo. Me deixa aqui com a cabeça cheia de problemas. Vou me resolver. Sou complicada, louca, inconsequente. Meus defeitos você finge que não vê. Por me ver chorar, por me ver sofrer. Mas pode ir e vá com a certeza de que quem perdeu não foi você. Prefiro me acabar nesse vazio do que te fazer sofrer, do que te ver chorar, pagar por meus enganos. Posso ser julgada por um pecado de amor. Barulho, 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 barulho pra Fátima Leão! Linda, linda música. Essa pecado de amor. Fantástica. E o maestro Vicente tocando aí é bom demais, né? Ó. E vá com a certeza de que quem perdeu não foi você. Prefiro me acabar nesse vazio do que te fazer sofrer, do que te ver chorar, pagar por meus enganos. Absurdo.
consequências, posso ser julgada por um pecado de amor. Vamos aplaudir a Fátima Leão. Já já tem mais Fátima Leão. Bom demais. Vamos de pé, porque nós vamos pro nosso intervalo comercial e voltamos já já. Como é que é, maestro? Segurando.